Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje a tia trouxe uma música nova do Boa Tarde. E aí vocês vão ver a tia fazendo, vão fazer igual aí, que depois quando a gente voltar lá para a escola, nós vamos fazer junto com os amigos e comigo, tá bom? Com a professora, tá joia? Então vamos lá, a tia vai fazer devagarinho para vocês poderem aprender. Fazem assim, ó. Boa tarde, boa tarde, tudo bem? Com você, eu estou tão contente. Eu estou tão contente em te ver. Em te ver. Vamos de novo? Faz assim. Boa tarde, boa tarde. Tudo bem com você? Eu estou tão contente. Eu estou tão contente em te ver, em te ver. Vamos agora mais rapidinho, hein? Boa tarde, boa tarde, tudo bem com você? Eu estou tão contente, eu estou tão contente em te ver, em te ver. Boa tarde, boa tarde. Tudo bem com você? Eu estou tão contente, eu estou tão contente em te ver, em te ver. E aí, gostaram? Então, agora nós vamos fazer uma brincadeira que é para fazer a visualização da nossa letrinha A, que nós já aprendemos, não é verdade? A de abelha, A de aranha, A de Alina, Alice, não é verdade? Temos várias letrinhas A. Então a gente vai mostrar para vocês lembrarem as palavrinhas que começam com a letrinha A e depois vamos fazer a brincadeira de poder descobrir caça a letrinha A, tá bom? Então tá, guardem aí, espere aí que a tia já volta. Beijos! Vejam aí a nossa letrinha A. A de abelha, A de abacaxi, A de arara, azul. Não é verdade? Essa nossa arara aí é azul. Abelha, abacaxi. Temos o quê? Aquela? A dona aranha. Não é verdade? A Alice começa com A. Alina. Não é verdade? Temos várias palavrinhas com a letra A. Agora nós vamos fazer a brincadeira. Vocês vão chamar o papai e mamãe para poder ir brincar com vocês e fazerem também a brincadeira, tá bom? É o caça palavrinha A. Mas não esqueça que vamos ter todas as letrinhas na nossa brincadeira, né? Temos a letrinha E, I, O e U. Mas nós vamos procurar a letrinha A. Combinado? Olha aí. Visualizem aí, temos a letrinha A, E, I, U. A tia vai esconder ela agora, ó. A letrinha A está no copinho de tampinha amarelo. A E é o preto, I é o laranja, o O é o verde, U é o rosa. A é amarela, então vamos misturar, ó. Misturou, opa, fugiu. E agora, onde está a letrinha A? Quem sabe onde está? Descobre. Quem falou que está na tampinha amarela, acertou. Tá vendo? Vamos lá? Vamos misturar. Ó. Onde está agora a letrinha A? Tá escondida aonde? Quem falar que é a tampinha amarela, acertou. A de amarelo,
É a letrinha A. Vocês podem aí pedir o papai e mamãe para fazerem para vocês, ó. Se quiserem fazer outras letrinhas, ó, tem também, vamos descobrir outras letrinhas, tá bom? Aí vocês pede o papai e mamãe para poder brincarem com vocês, fazerem o joguinho do caça às palavras, as letrinhas. Tá joia? Então tá. Então beijos e brinquem aí.